O Supremo Tribunal Federal derrubou hoje o orçamento secreto, isto é, a prática criada no governo Bolsonaro de usar os recursos públicos para emendas parlamentares sem transparência, com a finalidade de comprar votos e conseguir apoio no Congresso, foi julgada inconstitucional. Foram 6 votos a 5. Acompanhe na reportagem de Jomi Agui. O STF decidiu que o orçamento secreto é inconstitucional porque viola os princípios da transparência e do acesso à informação. Também foi apontado que não existem critérios técnicos para os pedidos e execuções de compras e obras e que o orçamento é usado para atender a interesses eleitoreiros. O voto que decidiu a questão foi do ministro Ricardo Lewandowski. Entendo que os vícios apontados nas iniciais das ações sob julgamento continuam persistindo, pois a sistemática ainda vigente para a distribuição das verbas orçamentárias afrontam as normas constitucionais que regem a matéria. Tecnicamente chamado de RP9, a emenda de relator também é conhecida como orçamento secreto ou bolsolão. Foi um mecanismo criado pelo governo Bolsonaro que reserva parte da verba da União ao relator do orçamento para destinar a parlamentares. Porém, como apontou a Suprema Corte, o problema é que não há transparência sobre para onde vai o dinheiro, quem pediu e se foi efetivamente usado. Ele não atende aos requisitos de publicidade, de transparência, tampouco a necessidade de política pública, uma vez que, ao contrário da maioria das emendas de bancada e das emendas individuais, ele pode ser destinado para qualquer objeto de qualquer localidade que não tenha vínculo com qualquer política pública que esteja sendo desenvolvida. O orçamento secreto dá margem a desvios de dinheiro e superfaturamento. Um exemplo é a compra de caminhões de lixo com valores até 30% mais caros, conforme denunciou o jornal Estadão. Também são investigadas fraudes no SUS, obras de asfaltamento e compras de maquinários e ônibus escolares. Além disso, o orçamento secreto é usado como barganha e chantagem de parlamentares sobre o governo federal. Você tem deputados de primeira e segunda categoria, porque se os deputados não são da base do governo, não têm acesso. Então, dá um enorme poder para o presidente da Câmara, para a mesa diretora, e isso também, inclusive, leva ao processo de corrupção. A gente tem assistido aí em várias reportagens, denúncia de corrupção, inclusive vira uma chantagem, né, do poder legislativo com relação ao poder executivo. No ano que vem, o orçamento secreto ia contar com 19 bilhões e 400 milhões de reais. É mais dinheiro do que muitos ministérios receberiam. Esses 19 milhões são infinitamente superior a algumas rubricas do orçamento do próximo ano. Por exemplo, habitação e saneamento tem 1 bilhão para o ano que vem. O relator vai ter 19 bilhões. Ciência e tecnologia tem 1 bilhão, né? Nós que tivemos a Covid agora, 1 bilhão. Só que nós temos 19 na mão do relator. Então, é um dinheiro do orçamento público, de políticas públicas, desviado para fazer politicagem. Em contraposição ao orçamento secreto, os movimentos populares querem mais orçamento participativo, pelo qual a população decide onde e como investir o dinheiro. Uma das propostas que nós apresentamos para o governo, futuro governo Lula, é você que essa participação popular também ela ocorra no Ministério de Planejamento e no Ministério da Fazenda, para que possa o orçamento, o planejamento não seja apenas coisa de técnico, né? Que seja também um assunto que interessa e que propicie a sociedade civil e o povo participar. Então, quanto mais participação popular, mais a gente vai empurrando, para fora instrumento como é o orçamento secreto.